transformar os jovens através das palavras. Acreditando que a troca de ideias ajuda na construção da identidade, o escritor Fabrício Carpinejar criou o projeto Poesia Cheia de Graça. Desde março, ele visita escolas públicas para um bate-papo. O diálogo é sobre livros, expectativas e futuro. O interesse de Bernardo por histórias aumentou vendo os filmes adaptados de livros. Terror e ficção. Por quê? Porque é o que eu mais gosto. Já Larissa gosta de enredos mais românticos. Tô lendo romance de novo. É o segundo livro que eu leio. Bernardo e Larissa são alunos da Escola Municipal Gabriel Obino. A diretora acredita que, independente do gênero, o livro sempre traz reflexões. Mostrar que a literatura é uma coisa, é um trabalho interessante, divertido, que mexe, né, com a autoestima das pessoas. E todos os escritores sempre trazem uma contribuição, não só para a literatura, mas também para a vida deles. Contribuir de alguma forma para a formação dos alunos é a ideia de Fabrício Carpinejar com o projeto Poesia Cheia de Graça. No bate-papo com a gurizada, ele fala sobre diversos assuntos, do bullying à poesia. O que eu posso oferecer? O que eu tenho de melhor? A minha imaginação, a minha conversa. Vá lá que eu desperte uma alma, uma vocação, um dom. A Unesco mesmo diz que uma das coisas mais importantes que a escola tem a ensinar é o aluno aprender a ser. Não ter medo de ser o que ele é. Acho que talvez a fala do Carpinejar, se for como eu já ouvi em outras oportunidades, ela nos ensina isso, a não ter medo de ser aquilo que a gente é. A escola interessada em participar do projeto deve se candidatar por e-mail. De forma voluntária, uma vez por mês, o escritor escolhe uma escola de Porto Alegre, região metropolitana ou Vale dos Sinos para uma palestra.